Bora. Bora, boa tarde a todos. Bem-vindos, bem-vindos, Wades. Muito obrigado aí quem tá seguindo. Quem tá chegando aí na live, boa tarde. Muito obrigado, Rogério HC, pela raid. Obrigado, irmão, tamo junto. Show! Estamos começando agora, hein? Raid dos amigos, raid da independência, 7 de setembro, independência do Brasil. Bora, Rosinha. Cléo Marques. Rogério HC. Bora, pessoal, muito obrigado aí, a presença de todos. Fique com a gente. Vai ter muita live ainda em até 20 horas. Lembrando que já tocou hoje aí às 8 horas da manhã, Roberto Audiofera Oficial. 9 horas tocou DJ Ricardinho JP. 10 horas tocou DJ Paulinho 2013. 11 horas foi a vez da DJ Araripe. 12 horas o Blau DJ. 13 horas foi o DJ Faísca. 14 horas de Paulinho Vilarinho. 15 horas DJ Fabiano. Agora 16 horas foi o nosso amigo Rogério HC. Agora aqui 17 horas, DJ Calazan, DJ Velhos. 18 horas vai entrar o DJ Vilas. 19 horas, Reis Nascimento. E 20 horas encerrando de Pedro PC, organizador aí da live da Raid Train. Muito obrigado, Pedro, pela oportunidade. Vambora! Vamos! Obrigado, DJ Vilas, por seguir. Show! Check it out.
Bora. Bora, Isabel. Ângela. Reis. Rogério. Paulinho. Rosinha. Vilas. Bora. Show. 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 Bora, pessoal do Instagram, vem curtir a live aqui na Twitch. Aqui tem melhor qualidade de áudio e vídeo, mais efeitos. A live não cai nunca. O link tá aí na bio, é só clicar e vir pra cá. twitch.tv/desveios. Come on, guys. And then follow me in Twitch channel. Link in the bio. twitch.tv/desveios. Come on and enjoy the music. Show, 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 show. Check this out. Essa é a live da independência do Brasil. Vamos! Saúde, top DJs. I won't waste your time.
para Ângela. Reis. Rogério Vilas. Pedro PC. Bora, Rosinha. Isabel. Bora. É show. Pessoal do Instagram, vem ver a live aqui na Twitch. Aqui nós temos mais efeitos, mais qualidade de áudio e vídeo. A live nunca cai. O link tá aí na bio. twitch.tv/desveios. Vem! Que é show! Bora, Paulinho, bora, Paulinho, bora, Paulinho, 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 Paulinho. Paulinho.
cachoeira. Lúcia César. Bora, que show, show, show. Isabel, bora Lúcia César, bora Ângela.
Rogério. Paulinho. Show. Bora. Essa é a live dos amigos, live da Independência. Daqui a 5 minutos, Jay Villas, fique por aí, não sai daí, aguarde a raid. Tamo juntos, muito obrigado a presença de todos. 13 horas de live, começou 8 horas da manhã, vai até 20 horas. Muito obrigado a presença de todos, continue com a gente. Carimba que é top.
pista. Tocando só as melhores pra você dançar. Dançar, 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 dançar. Bora, Rosinha. Reis. Ângela. Isabel. Rogério. Paulinho. Bora. Show. Em 5 minutos. De Vilas. Aguarde pela raid. Obrigado. Carimba que é top. Village. Bora, Fabiano. Saturday night. Even if you stay at home, I like a party. Show.
Bora! Bora! Estamos daqui a pouquinho passando a live para DJ Villas. Aguarde pela raid. Fiquem por aí. Muito obrigado pela presença de todos. Essa é a live da Independência. By DJ Pedro PC. Show. Ok, Vila, estamos juntos. Pessoal, muito obrigado pela presença de todos. Estamos indo agora invadir a praia do DJ Villas. Fique com a gente. Não mude de canal. Muito obrigado. Até a próxima. Provavelmente amanhã a gente está aqui também online. A partir das 8 horas. Vamos, Ângela, Rogério, Villas. Muito obrigado, Paulinho. Isabel. Valeu. Top. DJs, os velhos da Dance Music. Aqui toca só as melhores. Casas.